Oi, gente, como é que vocês estão? Espero que estejam aí todos bem. Começando por aqui mais um vídeo para o canal. Mostrei aí para vocês, hoje amanheceu bem nublado, depois começou a chover. Já deu uma chuva aqui bem mais forte, ó, tá tudo molhado por ali. Mas já quero aqui convidar você que ainda não é novo por aqui a se inscrever no canal, deixar aí o seu like, o seu comentário e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo por aqui. É, estamos indo ali na cidade resolver umas coisas e eu vou estar aí compartilhando também com vocês. Daqui a pouco a gente já volta aqui para o sítio. É coisa rápida lá, mas o que der para mostrar por lá, eu compartilho com vocês. Mas ainda tá, ó, chovendo e foi bem forte a chuva que deu agora que ficou ali, ó, tudo molhado. Já voltei, gente. Mostrei lá um pouquinho pra vocês ali na feira. Não consegui mostrar muito porque na feira é ruim de gravar, né? A gente tá andando ali nas barracas e vai passando bicicleta, o pessoal com carro de mão. Mas eu mostrei ali um pouquinho pra vocês. Depois eu passei lá no condomínio. Quem é mais tempo aqui no canal sabe que eu morava ali naquela casa. Eu tenho uma casa ali. Só que aí ela tava alugada e desocupou esses dias. Então eu dei uma passada lá pra dar uma olhada. Por isso que eu mostrei ali um pouquinho pra vocês. Lá na praça, que a Sara queria dar uma voltinha lá na praça, tava um sol, de repente o tempo mudou de novo e já está chovendo. Vou até mostrar aqui para vocês. E olha só, gente, o tempo fechou, fechou mesmo por aqui. Tá chovendo bastante, aí quando chove essa chuva bem forte, fica bem cheio de poças, né? Aqui nessa parte do sítio. Depois que para de chover, é que essa água vai escoando. Mas agora tá chovendo bem forte, então chega junta bastante água. Fechou mesmo o tempo por aqui agora. Mas como vocês viram aí na praça, chega tava sol lá na hora que eu tava gravando, né? Thank you.
Laranjas colhidas, gente, agora aqui do pé, para fazer o nosso suco para a gente estar almoçando. Mas olha só que coisa boa, né? E ali no pé, colher a laranja fresquinha assim para fazer o suco. Final de tarde, gente, por aqui. Já estou fazendo o meu crochê. O tempo continua nublado. Foi, não foi, vem aquela chuvinha bem fininha, tá bem friozinho por aqui, mas continua assim, ó, o tempo todo fechado. Ali, minha mãe já acendeu o fogão a lenha, já colocou ali uma panela de milho para cozinhar. Ali em cima, vocês estão vendo, tem mais milho que depois a gente vai assar. Sara tá aqui, ó, brincando, diz que tá costurando, né, Sara? Tá aqui me reinando. E daqui a pouco eu mostro para vocês ali os milhos e eu também vou já fazer uns pastéis para a gente lanchar, para tomar com café. Olha só, gente, pastel ficou pronto por aqui. Já temos um café que eu mostrei para vocês coando. Agora a gente vai tomar aquele cafezinho com pastel. E o nosso milho segue por ali no fogão a lenha, ó. Tá cozinhando. Ainda vai pegar pressão, mas olha só, tá cozinhando. E esse daqui a gente vai assar mais tarde. E olha só, gente, o que a gente acabou de tirar aqui do fogo, o milho cozinhado. Tá bem molinho, a gente já experimentou ali um, chega a tá fumaçando. E aqui é o milho assado. Tem para escolher hoje, cozinhado ou assado. Olha a fumaça que tá aqui saindo. E por aqui, gente, a chuva deu uma trégua, tá só aquele friozinho bem gostoso para dormir. São 7 horas da noite, a gente estava ali terminando de jantar, comemos ali o nosso milho, que estava uma delícia. Eu já vou aproveitar para finalizar o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado aí de acompanhar o nosso dia. Chegou por aqui até o final do vídeo, ainda não se inscreveu? Lembra de se inscrever, deixa aí o seu like, o seu comentário e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Tchau, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.